Oi pessoal, atualização aí do Fusca depois de alguns meses de oficina, né? Demorou um pouquinho. Vim aqui agora para tirar esse carpete horroroso aqui, né? E olha aí como é que ele tá. Olha aqui o piso, né? O assoalho, desculpa. Eu até pensei que ia estar pior, mas ó, não tá dos muito ruim não. Aqui na frente é a mesma coisa, eu tô tirando aqui ainda, né? Essas sujeiras, o motorzinho agora ficou bonzinho. Deixa eu acender a luz. Isso aqui tudo, olha que trapeira, tudo sujo, fedido. Olha os banquinhos Procar, né? Para quem gosta de um banquinho Procar, aí ó, tá funcionando direitinho, tá travando, olha lá. Vou mandar arrumar só, né? Trocar a capa dele. Falar em capa, esse banco de trás aqui, olha aqui, ó, original, né? Olha que coisa linda, né? Eu descobri que atrás de 3 capas, é sério, tinha 3 capas aqui de banco, uma até da Procar, que imita os bancos da frente, o resto tá aqui no chão, de outras coisas. Aqui o banco traseiro, dá pra acreditar nisso? Aí. A câmera tá ruim aqui, mas olha aqui, ó, originalzinho, ó, deixa eu virar de cá. Original do Fusca. Tem um rasgadinho ali embaixo, né, que é uma pena. As molas estão bem surradinhas, né, mas dá pra arrumar ainda, ó. Não tem ferrugem, cara, né, só essa lã aí que tá horrorosa, tem que trocar também, mas vai ficar top, né? Alguém acredita que isso vai dar certo? Olha os forros da porta, eu vou tirar também aqui agora. Vou dispensar tudo que tiver para jogar fora, eu já vou jogar fora, né? Que não dá para aproveitar. As portas lá de cá também, olha o banquinho. Olha isso aqui. Não dá, né? Tem que tirar e jogar fora. Agora o assoalho ficou chique, hein? Olha aí, só uma limpezinha já vai dar certo, hein? Nem vai precisar trocar. Os túneis ali estão bons também. O do lado de lá, do lado esquerdo, não tá legal. Vai ter que dar uma ajeitadinha nele.